E aí, gente, tudo bem com vocês? Aqui fala o Corpo, trazendo mais um vídeo. E, manos, estamos de volta aqui no WW2. Cara, que COD delicioso, velho. Meu Deus do céu, é muito bom jogar de sniper aqui, na moral. Eu acho que pra sniper, esse COD aqui tá um dos meus favoritos, velho. Sinceramente, ele é realmente muito bom. E, tipo assim, eu vou tentar trazer mais vídeos dele aqui. Porque, cara, que. Nossa, que jogo delícia, velho. Eles vão soltar outro sniper esse mês. Bom, falaram que ia ser esse mês, né? Não sei se vai ser esse mês mesmo. Eles vão soltar mais armas, mais conteúdo aqui no jogo. E, tipo assim. Aí eu vou trazer vídeo, saca? Eu tô guardando umas caixas de armas. Na verdade, eu vou pegar elas daqui a pouco. Eu preciso ganhar duas partidas ou uma, alguma coisa assim. Jogar, na verdade. Tá real, mano. E aí, eu vou pegar essa caixa de armas e vou guardar ela pra quando sair essa sniper eu pegar na hora e trazer pra vocês, beleza? Mas, cara, comentem pra mim se vocês gostam desse jogo. Esse aqui é um dos meus favoritos pra jogar de sniper. Realmente é muito bom. E eu tô abrindo de novo aquele curso que eu fiz do WW2. Teve uma galera pedindo, porque assim, muita gente não pôde fazer aquela época, entendeu? E aí, uma galera pediu pra eu abrir de novo. Eu fiquei de abrir mês passado, mas. Eu não abri, então eu tô abrindo agora. E aí, cara, se você tiver interessado, clica aí no primeiro link da descrição para fazer o curso. Realmente o curso tá muito bom, muita gente gostou. E, cara, é isso aí, mano. Eu vou ver o que eu consigo fazer aqui, porque eu tô muito enferrujado. Eu tô extremamente enferrujado. Mas, como esse código é uma delicinha, pouco tempo já dá pra pegar as manhas de volta, tá? Tipo assim. A mira não vai estar a melhor do mundo, mas dá pra pegar uma gameplayzinha da hora, saca? Opa, opa, opa. E cara, ou oh, na moral, olha esse skin, velho. Olha essa arminha aqui, viado. Mano, tem até o. Como é que é o nome desse negócio? Tem até o chaveirinho do corvo ali, ó. Olha isso, cara. Não. Fala sério, velho. Essa aqui é uma das minhas skins favoritas desse jogo. Esse jogo é muito bom nesse quesito de você fazer as suas skins. O Paint Job, né? O Paint Job desse jogo é muito bom. Você tem muitas opções. E foi uma coisa que eu senti muita falta no BO4, cara. Porque o BO4 deixou muito a desejar nesse quesito aí. Realmente, o Paint Job de lá é horrível, cara. A sniper, você tem, tipo assim, 10 centímetros pra você pintar na sniper inteira, saca? Não dá pra você desenhar nada. Não dá pra você fazer nada que presta. Então, assim. Fiquei um pouco decepcionado com esse quesito aí, né? Mas é isso aí, cara. E, mano, se vocês quiserem mais vídeos de WW2, da mesma forma que vocês gostaram lá dos vídeos do COD 4, comenta aí que eu vou trazer mais vídeos, beleza? Eu vou tentar trazer mais COD e mais Apex, certo? Eu vou ficar variando, assim. Porque realmente Apex é o que eu mais tô jogando, é o que eu mais tô gostando de jogar. Mas o COD também é muito delicinha de jogar, então, assim. A gente vai estar trazendo aí os dois, beleza? E aí, cara, o ideal mesmo, num mundo de fantasia, que eu conseguisse fazer tudo que eu quero fazer, seria trazer os dois, mano. Eu traria um vídeo de COD e um vídeo de Apex por dia, mano. Aí seria muito louco. Mas, como não vivo de YouTube ainda, não tem como fazer isso. Quem sabe um dia, né? Quem sabe um dia, quando der. Pra trabalhar com isso aqui, só com isso aqui, aí a quantidade de vídeos vai ser maior mesmo. Que realmente é o que eu gosto de fazer, saca? Mas, cara, é isso aí. Comentem pra mim o que vocês estão achando do canal. Eu tô fazendo o curso do BO4, saca? Vocês lembram lá, né, que a gente tinha feito aquela conversinha naquele vídeo. Então, eu voltei a produzir o curso. Vai ficar da hora, vai ficar bom que nem esse aqui do WW2, isso aí eu garanto pra vocês. Só que assim, eu vou fazer ele em formato diferente, né? Eu já falei pra vocês. Porque esse curso aqui do WW2, ele ficou muito bom, ficou muito completo. Só que assim, uma coisa que eu acho que pesou pra muita gente foi o valor, né? E realmente não tem como eu cobrar um valor mais baixo que esse, porque é o valor que custa. É o valor que custou pra produzir, saca? Quase que eu não tô lucrando com isso aqui. Mas assim. Aí o do BO4 eu resolvi fazer de forma diferente, né? O que que eu resolvi fazer? Eu vou dividir ele em duas partes. Então vai ter o básico e o avançado. Ou seja, se você já é um player mediano, se você quer só aprender algumas coisas assim
extras, algumas coisas que talvez você não saiba. Aí você vai lá e faz o avançado, entendeu? Mas se você quer só o básico, você faz o básico. Se você quer tudo, você faz tudo. Então, assim, eu acho que realmente é a melhor maneira de lidar com isso. E vai ser a forma que eu vou fazer daqui pra frente. Ó, C4 chovendo aqui, velho. Putz, cara, não faça isso comigo, galera. Não faça isso comigo, galera. Ai, meu Deus. Toma ele. Rapaz, rapaz. Rapaz, rapaz. Opa, errei. Opa. Vem, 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 vem. Não. Ih, eu tô só de wave e counter wave, velho. Esqueci desse detalhe. É porque eu costumava pegar muito V2, né? E essa é a melhor classe pra você pegar V2. Os melhores streaks, que não te atrapalha. Mas... cara, será que eu consigo pegar V2 ainda? Nessa partida aqui, obviamente, não vai dar, né? Mas... da última vez que eu peguei o WW2 pra jogar, saiu um V2zinho. Da hora. Não lembro se... não sei se vocês assistiram. Mas saiu um V2zinho gostosinho, cara. O spawn desse tá de lá e os caras não tão avançando, velho. Eu vou ficar de boas aqui, porque... falhou, viu? Que não deu muito certo. Tem um cara que joga bem pra caramba lá no time. Vocês viram aí a final kill dele no meio, né? Inclusive, salve pra você aí. Acho que é o Danilo God. Se não me engano. É o Danilo God. Salve, Danilo God. Jogando com a sniper muito boa, velho. Essa sniper é muito boa pra esse mapa, porque ela é muito rápida, velho. Essa sniper que ele tá usando. Meu amigo, se eu tivesse com essa sniper, o bagulho tava louco aqui. Essa que eu tô aqui, ela não é muito favorável justamente por causa do timing dela. Ela é meio lerdinha, saca? Ela é melhor pra mapa médio e longo. Mas ainda dá pra usar, né? Ainda dá pra jogar bem aqui com essa bagaça. Toma. Venha. Opa. Opa. Querido, essas camperagens não funcionam aqui, não. Tem que ser um pouquinho mais ligeiro. Ai, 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 ai. Vem. Corre. Corre. O Danilo Gori. Nossa, tomei tiro. Nem vi da onde. Meu Deus do céu, cara. Vem, galera. Vem. Nossa. Ou, se tem um trem que eu não gosto nesse jogo aqui, é esse negócio das bombas. Tremer sua tela inteira, velho. A bomba do seu time. Tipo, faz sentido. Faz muito sentido. Explodir uma bomba do seu lado. É óbvio que você não vai ficar normal, né? Mas eu preferia do outro jeito. Ainda assim, eu preferia do outro jeito. Mano, eu só queria um clipezinho aqui, uma triple, collateral, pode ser. Sim, coisa básica, saca? Pode ser um quad collateral também, não tem problema. Opa! Nossa, errei de bobeira aquele cara, velho. Venha, galera, venha. Não. Boa. Boa. Nossa senhora! Meu Deus! O cara tava deitado? Ah, não, nem tava. Putz, achei que o cara tava deitado, velho. Que susto que eu levei ali. Esse mapa é muito bom pra jogar de sniper, velho. Dá pra pegar uns clip easy. Eu que não tô com a mira boa o suficiente aqui. Mas esse mapa aqui é realmente muito bom pra pegar clipe, véi. É easy peasy. Lemon squeezy. Ai, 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 ai. O foda aqui é as bombas, véi. Você tem que jogar de blindada, senão não dá. Você não vive. Nossa, quase que eu morri pra esse cara, porque eu tava de healy mark. Errei. Faleci. Putz, a gameplay inteira e eu não consegui nenhum clipe, cara. Que coisa horrível. Que coisa triste. Mas se for pensar que tem muito tempo que eu não jogo esse jogo direito, tô jogando até que bem, velho. Se for comparar com a última gameplay também, nossa senhora. Aquela do controle lá, saca? Controle do Coringão. Nossa, tá muito melhor esse daqui. Tá doido. Rapaz, rapaz. Cadê os malucos? Cadê os spawn dos caras? Ixi, vai estar de lá, ó. Virou. Gente, é isso aí, esse é o vídeo. Era mais pra anunciar pra vocês mesmo que eu tô abrindo o curso de novo. Então clica aí no primeiro link. Dá uma olhada lá, vê se te interessa.
E é isso aí, galera. Outra coisa também. É... comenta aí se vocês querem mais vídeo da W2, beleza? E é nóis. Valeu, falou e fui.